E vamos falar agora de saúde. A Organização Mundial da Saúde declarou nesta quinta-feira o fim da emergência internacional por Mpox, doença antes conhecida como varíola dos macacos. Quem traz a gente mais detalhes é a repórter Maria Clara Leite. O mais alto nível de alerta da OMS para Mpox havia sido declarado no final de julho do ano passado, quando um surto atingia mais de 70. Países do mundo. Só que agora, um grupo de especialistas do Comitê de Emergência do Regulamento Sanitário constatou que a resposta internacional para conter o surto foi positiva e teve progresso. Nos últimos três meses, houve quase 90% menos casos relatados, em comparação com os três meses anteriores. Além disso, não foram detectadas mudanças na gravidade da doença e nem nos sintomas, que começam com febre, dor de cabeça, dores musculares e nas costas, pequenos nódulos, calafrios e exaustão. E evoluem para erupções que começam geralmente no rosto e depois se espalham para outras. Partes do corpo, principalmente as mãos e os pés. Até agora, foram registrados mais de 87 mil casos e 140 mortes em 111 países. O Brasil registrou quase 11 mil casos da doença e 16 mortes.